do Duca Curtindo? Eu Quem falei, que pô. era que tava aí? Ah, vai trazer um negócio do Mercado Livre. Suporte da Tupi. Nossa, a Roberta já tá mandando mensagem pra saber se deu certo de medir e tirar foto dos negócios. Chato também. Nem respondi. Tô brincando, Hã? né? Não dá merda.
Thank you.